caso pintou aí, ó. É. Manda um abração pra galera do YouTube. YouTube, fala aí. YouTube? Isso, abração pra galera do YouTube. Ah, eu não sei falar. Aí é cantor, pintor, dançarino de lambada, não. Tirador de verruga. Tá tudo. Deixa eu mostrar agora a pintura do menino. Mix também, é. Mostrar a pintura agora do cara aí. O cara bota quebrando, olha lá o dono da casa. Aí, ó, pronto. Daqui pra de tarde pode acessar helopetros.com.